tema que os seguidores costumam questionar bastante de tempos em tempos aí, é a respeito da rustificação das plantas, ou seja, quando eu retiro de estruturas como essa, a estufa vertical adaptada, ou terrário aquário, ou caixa de umidade, ou até mesmo da estufa úmida, e coloco numa área aberta assim, como a sala, eu rustifico essas plantas, elas sentem em algum aspecto no momento que eu tiro de uma estrutura dessa, com a umidade controlada e alta, média de 90% para mais, e coloco aqui num ambiente com mais intermitência? A resposta imediata é depende, tá? Depende do quê? Do impacto da diferença de uma estrutura como essa, umidade constante e controlada muito alta, para uma área como essa. Esses dois caras eu tirei nos 15 dias de férias, sem rustificação. Não estava chovendo, muito quente e seco, contudo com os umidificadores ligados, mantendo aqui internamente no mínimo dos mínimos 70% de umidade. Esse PAP tirei recentemente também, ele cresceu bastante, está com duas inflorescências, uma está frutificando. Tirei agora, por causa de tamanho, o SKG Pink Lemonade X Red Crystallinum. E, no episódio anterior, vocês notaram aqui a manipulação e a transição deste indivíduo aqui do Anthurium luxurians, tá? Em todos os casos aqui, com condições climáticas bem diferentes, esses dois PAPs, no contexto de muito calor, muito mesmo, e ar seco, dia sem chuva, e esses carinhas aqui com muita chuva e uma condição quase nebular aqui por causa da umidade alta, tá? Essas duas lâminas foliares, inclusive, estavam em processo de expansão. Essa aqui finalizou aqui, cresceu muito bem, essa mesma coisa. Essa lâmina foliar aqui, deste cara, dessa variação de PAP, está em expansão ainda. E essa lâmina foliar do Pink Lemonade X Red Crystallinum, também em expansão. O que eu quero dizer então com essas ideias é o seguinte: se o contexto climático onde você vai colocar a planta, retirar de um ambiente mais controlado e colocar, tiver condições de umidade, e agora o calor, inclusive, acentuado por esse verão intenso, porém dentro de casa, né? Resguardado dentro de casa, ajuda bastante. E aí, então, a ideia, a etapa da rustificação passa a ser um pouco desnecessária, tá? Tem diversos fatores aqui, inclusive a temperatura local, que favoreceu essa transição diretamente. Tem uma turma das alocásias aí, ampliando bastante a coleção de alocásia, pelo menos até o final do ano passado, deixando em caixa de umidade. A gente sabe que a alocásia é muito sensível a um contexto muito seco, pelo menos a boa parte das variedades e espécies, né? Então, se você tem uma condição de transição aqui que se assemelha, que está próxima a um ambiente mais controlado, você não vai ter problema. Agora, se você não tem esse recurso, você não adotou umidificadores, a sua região aí é muito seca ou está muito seca, às vezes a planta vai sentir mais, muito mais do que a referência aqui. Assim, a reflexão que você tem que fazer é exatamente isso. O quanto distante desse ambiente controlado, em termos de umidade, principalmente. Umidade alta é um conservante, o quê? Das folhagens. Você vai ter mais vigor. Se você tirar essa umidade de maneira muito abrupta, você vai ter o oposto, o ressecamento, tá? Então, quanto o seu ambiente aí externo, para onde você vai tirar de um ambiente controlado e vai lançar, é próximo. Tem as condições aí próximas, tá? Com essa margem aí interessante. Esses caras aqui, na situação, estavam aí numa umidade
ambiente de 70%, aqui 90%, uma diferença de 20%. Existe ainda um último aspecto importante para a gente analisar, a resistência a essa transição de acordo com cada espécie, tá? Vamos falar aqui desses exemplos. A gente tem aqui três variações de Anthurium papillilaminum, uma variedade, um indivíduo aqui do Anthurium luxurians e um indivíduo aqui do SKG Pink Lemonade X Red Crystallinum. Esses caras aqui têm diferença de sensibilidade em relação à variação de umidade. Anthurium papillilaminum, esses três aqui. Apesar de serem velutinos, a tendência é essa, espécies velutinas são mais sensíveis a intercorrências de umidade. Então, apesar de serem velutinos, Anthurium papillilaminum é mais resistente à intermitência de umidade. Eu já tinha essa percepção, essa ideia, a partir do Anthurium papillilaminum e-jardim, que era basicamente a variedade que existia, a variação que existia no Brasil. E agora que eu tenho uma variedade maior deste grupo, eu posso dizer que todos os papillilaminum, ou pelo menos o que a gente vê por aí, eles são resistentes a intercorrências de umidade. Anthurium luxurians também, pela própria natureza da folha, ela é mais grossa e tal, ela consegue armazenar um pouco mais de água. A transição, então, costuma ser mais ok para o Anthurium luxurians. Ele vai sentir menos. Anthuriums assim, tipo cristalinum, tipo magnificum. Esse cara é uma breed, né? É uma mistura entre duas breeds, inclusive, Pink Lemonade e Red Crystallinum. Enfim, é um híbrido que a gente chama o quê? Híbrido complexo. Tem um punhado aqui, uma variedade relativamente ampla de espécies misturadas. Ele é híbrido. Híbrido por natureza, pelo menos boa parte aí do que eu tenho analisado, eles são mais resistentes à intermitência de umidade. Destaquei bastante já sobre esse assunto de híbridos mais resistentes a partir da referência do Anthurium radicans X luxurians e a partir também da referência do Anthurium veite X dorayaki, tá? Esse cara aqui também tem essa tendência. Contudo, essa turminha aqui com mais cara de cristalino, eles tendem a ser mais sensíveis. Zipper também. Tem uma tendência maior a responder negativamente a intermitência de umidade, tá? Eu ia fazer o episódio para hoje a pedido do seguidor Vitor, se eu não me engano, que pediu assim para eu fazer um tudo de tudo que eu utilizo no cultivo das minhas plantas, tá? Só que este tema exigiu aí uma organização, uma listagem aí anterior para não deixar passar nada. Então eu estou montando esse fluxo, né? E depois eu vou desenvolver, vou produzir o episódio, tá? Peço que aguarde mais um pouquinho, mas ele virá. Uma coisa que eu notei é que, em geral, numa média aí, esses belos Anthuriums nativos, habitantes da região serrana do Rio de Janeiro, como o Anthurium SP Alto Fluminense, o processo aí de frutificação é mais demorado, tá? Numa média, em relação a algumas outras espécies ou variedades híbridas, tá? Ele parece que vai produzindo um fruto mais duro, a casca parece ser mais grossa, enfim. Tende a demorar um pouco mais o desenvolvimento, a se comparar, por exemplo, com Anthurium papillilaminum, tá? Na sequência aqui, a gente vai falar sobre duas mudinhas do Anthurium Carla Black. Já é uma mistura aí, um aperfeiçoamento genético entre dois RAs, né? Dois ecótipos, RA6, XRA5. Mas antes disso, você que está chegando aí ou não tem acompanhado os conteúdos do Fly numa sequência, né? A gente está aqui numa série onde eu tenho enfatizado mais sobre os trabalhos relacionados, os trabalhos de cultivo relacionados à inflorescência, polinização, fase de frutificação. E aí eu tenho trazido, então,
informações bem detalhadas, passo a passo, não necessariamente numa linearidade, né? Do momento correto de polinização, o tempo de aguardo, até a colheita dos frutos, o tratamento que você realiza nas sementes antes de colocar na sementeira, a própria sementeira, o substrato de sementeira, o momento correto para você individualizar as plântulas ou pequenas mudas em vasos, enfim. E aí o amigo, engenheiro agrônomo Juliano Cardinali, criador aqui do Monstera Lab, ele ficou sabendo que eu estou nesse momento produzindo essa série de conteúdos relacionados a esse tipo de procedimento que pode ser parte integrante do nosso hobby de coleção de Anthuriums, especificamente aqui no caso, pode ser parte integrante também do dia a dia do colecionador produtor ou dos próprios produtores que acabam se inspirando aí a partir dos meus conteúdos, tem alguns, inclusive. O Juliano Cardinali falou assim: pô, Fly, eu tenho um produto aí para você que é um fungicida natural muito adequado aí para você aplicar nas sementes, tá? Ele fez já um piloto aí para mim, assim como o Monstera Lab há 10 meses atrás. Ele tá mandando, vai chegar aí via Uber. É também o início de review, como foi com o Monstera Lab lá no frasco de Gatorade há 10 meses atrás. Vai chegar aí e aí a gente vai começar a brincar aqui, fazer testes iniciais para ver os benefícios e as contribuições que acontecem nessa exata prática aqui, parte integrante do hobby, parte integrante do dia a dia do colecionador produtor ou do próprio produtor, tá legal? Enquanto não chega o produto que tá vindo aí, eu vou falar então do Carla Black. O caso aqui é o seguinte, pessoal, eu tô com essas duas mudinhas, tá? Originariamente mudas de semente, certo? Vou deixar aí na tela a fotinho original enquanto plântula, tá? Uma delas, inclusive, estava com fungo. Uma das folhinhas enquanto plântula. Essa que estava com fungo, que inclusive é este indivíduo aqui, ele estava assim, num estado muito lastimável quando chegou. Tinha raiz, tinha uma folha e essa única folhinha de plântula estava lá amarelando, se perdendo. Consegui recuperar, basicamente condicionado nesses potinhos com esfagno, tá? A gente sabe aí o quanto Carla Black é com alto interesse internacional em coleção, nessa modalidade de colecionismo que eu tenho acentuado tanto e tanto aqui no meu canal, tá? Então são dois irmãos, com certeza aí com as suas variabilidades genéticas mais visíveis. A muda da direita aqui, ela é mais escura e as nervuras talvez sejam menos evidentes. A muda da esquerda, por incrível que pareça, a que estava bem doente, ela acabou acelerando o crescimento. São ocorrências dessas que também são bem interessantes de a gente acompanhar. Outro fato curioso que vale destacar neste caso é que quando um indivíduo que está num ambiente desponta uma nova folhinha, esse outro indivíduo também, num outro microclima, também apresenta uma nova folhinha. Existe uma certa sincronicidade entre essas duas mudas. Só que agora, mesmo em contexto bacana, de calor, umidade alta controlada, iluminação controlada, temperatura mais alta nesses alojamentos fechados, elas deram uma freada em crescimento. Então, o que a gente vai fazer junto aqui? A gente vai analisar as raízes. Potencialmente, eu tiro do esfagno, né? Já deu esfagno. As mudas estão aí com porte relativamente bacana. E vou passar para um substrato mais enriquecido. Como a gente sabe, o esfagno dá uma colada, né, nas raízes, então a gente tira o excesso aqui. São raízes já estruturadas e mais fáceis para manipular. Está num porte legal já.
este primeiro indivíduo aqui, em termos de saúde, de raiz, está bem bacana. Um volume proporcional, inclusive, ao tamanho da muda, tá? Então tá tudo certo aqui com carinha. Já tá num porte legal para substrato mais enriquecido, com os componentes conhecidos aí de casca de pinos, carvão, casca de arroz carbonizada, perlita ou vermiculita, turfa de esfagno, serrapilheira, estrutura radicular e porte estão bem semelhantes, sendo que a muda, que veio originalmente quase morta, bem fraquinha mesmo, está um pouco maior. Bora então colocar agora num substrato mais adequado. Vou aproveitar esses potinhos, inclusive, tá? Eles estão num porte bom ainda. O que eu vou fazer aqui são os furinhos com o soldador aí. Chegou aqui o piloto, segundo o Juliano, é o Ignition Baby. Já já a gente vai falar então como que eu vou aplicar na semente. Finalizar então aqui o replante desses carinhas e vou falar algo relacionado à qualidade de luz, tá? Nessa jornada de coleção de plantas é quase que infinito aí novas descobertas, detalhes novos que vão apontando para aprimoramento de cultivo. Casca de arroz carbonizada, carvão, perlita, tem um pouquinho de adubo orgânico aqui, adubo bovino, e a gente vai com cote mais bocache agora. Cote ou NPK, né? E bocache favorece a micronutrição. Comentei a vocês que a casca de arroz carbonizada, por causa da densidade, a princípio meio que ela repele a água, né? Então, o que, que a gente faz agora? Tá na bacia aí, vou realizar a rega em abundância, vou deixar vazar do pote. E aí eu já encho aqui, ó, e deixo os carinhas repousarem um tempo aqui dentro, até eu levar para o ambiente que deve ir. Por questão de densidade e repelência, ó, a gente vai ter esses pontos assim secos, então vale a pena deixar alguns minutinhos aqui, para que a água envolva bem o substrato, principalmente a casca de arroz carbonizada, que tem essa densidade aí inicial com alguma repelência, tá? Monstera Lab. E tô tirando do terrário aquário, dois terrários aquários diferentes, porque a qualidade da iluminação aqui, a intensidade de luz aqui está trazendo outro efeito, está influenciando de forma mais eficiente as plantas que estão aqui. Não que as luzes lá Grow Light destinadas para o aquarismo, aquário plantado, sejam ruins, são ótimas, mas como as mudinhas são muito baixas, tem questão de distância e tudo mais, eu percebo que existe uma defasagem aí, mínima que seja, de uns 20, 30% em relação à entrega dessas lâmpadas aqui, da estufa vertical adaptada, tá? Então, basicamente, também estou trocando de lugar, né? Envasei, substrato já orientado para as aráceas, leve, fibroso, aerado, furinhos nos potes, fiozinho de água lá embaixo, destinei dois pratinhos aí para essas mudas, e agora a gente continua acompanhando. Lembrando que eu também borrifei Monstera Lab. E por falar em Monstera Lab, vamos voltar ao assunto lá do Ignition Baby,
para testar em sementes, inclusive a sementeira está aqui. Bora lá já. Bom, primeiro aspecto aqui, peguei um copinho menor que eu tinha, fechado, esterilizei com detergente, depois passei um álcool aqui. Tô aqui com o piloto do Ignition Baby. Esse cara aqui é um fungicida natural, ele cria uma condição mais bacana aí no substrato assim que as sementes germinam. Esse ambiente que cria favorece o desenvolvimento radicular, possui matérias orgânicas com ácidos fúlvicos e úmicos e carboidrato, que vai ajudar, vai favorecer aí o desenvolvimento da plântula, ok? Eu vou pegar um pouquinho, só forrar o fundo do copinho aqui, pouquinha coisa mesmo, só para dar altura o quê? Na semente. Já tinha extraído a semente do frutinho, uma apenas também. Aparentemente todos os demais frutos, pessoal, vai vir com uma semente só, tá? E aí, ó, deposito aqui o carinha no Ignition Baby, tá? Tá recoberto aqui. 30 minutinhos aqui, embebido. Legal, passados 30 minutos, esse produto é super orgânico também. Então a gente pode manipular com tranquilidade, tá? Ter contato direto assim. E vou transferir direto para a sementeira, tá? A gente tem aqui, ó, este indivíduo e este indivíduo chegaram antes aqui, há uns 4 dias atrás. Este indivíduo aqui foi ontem. Este carinha aqui tá com pontinho de germinação já, tá? Liberando raizinha. E o quarto elemento vai ficar nessa posição, embebido aí, de Ignition Baby. É bom dizer que o Juliano, ele está criando uma pluralidade de produtos, agrupando esses produtos para super nichos diferentes, tá? Então, Monstera Lab, o novo produto Ignition Baby, eles são aí da linha para colecionadores como nós, tá? Que tem todo um preciosismo aí e vai atrás do detalhe nesses diversos aspectos do cultivo. E a marca que tem abarcado esses grupos de produtos para super nichos diferenciados, né? São públicos diferentes, com interesses diferentes, é a Deus Nutrimáquina. Tá aí o logotipo na tela de primeira mão para vocês, tá? Bom, voltando aqui para os carinhas, esses dois aqui sem o produto, sem o Ignition Baby, esse também. Esse aqui há 4 ou 5 dias, um deles lançando aqui, liberando raízes. Esse aqui foi ontem e esse aqui com o produto, tá? Vamos ver se tem diferenciação aí e vamos ver também se gera algum tipo de impacto no próprio desenvolvimento da plântula, tá? Tem essas características aí. A partir deste indivíduo, eu devo incluir novas sementes já com produto. Então esses três aqui ficarão sem para a gente poder ter o referencial. Tá aqui na caixinha, no sistema de iluminação, dentro da estufa úmida. E aí vocês vão me perguntar, legal, Fly, mas o que que a gente espera num teste como esse? Para que serve o produto, afinal? Dois pontos potenciais de interesse. O primeiro é que a gente vai minimizar a incidência de fungos, tá? Supostamente a gente vai poder pular essa etapa da lavagem. A gente vai poder extrair as sementes, aplicar nessa solução por 30 minutos e já condicionar direto dentro da caixa. E o segundo benefício, segundo o Juliano, existe um potencial grande aí, principalmente nessa fase de teste, então a gente está falando de potencial de que o arranque, a largada, seja mais acelerada para essas sementes embebedadas de Ignition Baby. O que significa isso? Vão germinar mais rápido do que as demais. E aí então a gente vai acompanhando, dá para dizer que é o marco zero aí de preview do Ignition Baby, assim como eu fiz com o Monstera Lab, e vamos seguindo o nosso rolê.